que nenhuma mulher deveria passar nenhuma vez, eu passei várias vezes. E aquilo me destruiu. Com os 11 anos de idade, eu sofri um estupro e aquilo causou dentro de mim muita mágoa, muito ódio, desejo de vingança, frustração. Eu não tinha mais perspectiva de vida, não tinha mais vontade de viver. Fiquei traumatizada, né? Quando eu entrava em um relacionamento com alguém, eu trazia aqueles traumas comigo. Então, eu não conseguia dar certo com ninguém. Eu era uma pessoa muito nervosa, muito ciumenta, muito insegura, muito possessiva. E o máximo que eu durava com uma pessoa era de 3 meses. Minha vida financeira também não dava certo. Entrava num serviço, ficava 3 meses, 2 meses, me envolvia com alguém no serviço, era mandada embora, ou eu pedia as contas. Eu também não tive uma boa relação com a minha mãe, devido a ela ter separado do meu pai, a ponto de eu agredir ela com palavras e com agressões físicas, né? Eu chegava a dar socos na minha mãe, bater nela de deixá-la roxa. Fui para a rua, sem documento, sem roupa, e na rua eu me lancei 100% com toda a minha força, nos vícios mais ainda e na prostituição. Cheguei a me envolver com vários homens e aquilo ali para mim só me feria, porque eu tinha nojo de mim, eu odiava os homens. Então, quando eu entrava no relacionamento, eu pensava, eu vou mandar nele. Homem nenhum vai mandar em mim. Homem é tudo igual, homem não presta. Aquilo só piorava dentro de mim, inclusive a depressão, né? Tive síndrome do pânico, via vultos, ouvia vozes que diziam para mim que não tem mais jeito. Então, quando eu não estava em um relacionamento, eu me envolvia com os vícios, eu preenchia com os vícios. E quando eu estava no relacionamento, era completamente infeliz. Eu queria ser amada, eu queria ser compreendida, eu queria ser aceita, eu queria ser feliz. E eu queria fazer também alguém feliz. Mas eu achava que eu não merecia ninguém. Eu achava que eu não podia fazer ninguém feliz, porque eu era um lixo. Eu entrei em um relacionamento e, como todos os outros, eu vivia de aparência no relacionamento. Só que dessa vez eu queria fazer dar certo. E como que eu ia fazer ele feliz se eu era infeliz, né? Então começaram muitas brigas, muitas desavenças, porque eu era controladora, eu era ciumenta, insegura. E eu pensei, se eu não for feliz com ele, eu não vou ser feliz com mais ninguém. A ponto de pensar que se não desse certo com ele, eu ia entrar pro lesbianismo. Eu queria ser aceita por ele, eu queria que ele me quisesse, que ele me amasse, e eu tentava obrigar ele a me amar. Só que deu errado. Próximo a esse período foi quando eu tentei o suicídio, que foi quando eu tentei o suicídio me jogando numa ponte, mas eu não consegui. Então eu pensava que não tinha mais jeito para mim, porque eu pensava, nem para morrer eu sirvo. E diante dessa dor, foi onde eu recebi um convite. Eu recebi um convite para a Igreja Universal. E quando eu cheguei ali, eu já percebi uma diferença, porque eu senti uma paz naquele ambiente. Era um lugar diferente de onde eu costumava frequentar, então eu me senti bem, né? Pessoas que me abraçaram, que me aceitaram. E eu me senti incentivada a permanecer naquele lugar. Eu me libertei dos vícios, eu já não tinha mais insônia. E eu ouvi falar sobre o batismo nas águas. Foi quando eu tomei a minha decisão de me batizar nas águas. Inclusive, tem uma foto minha
que mostra esse momento tão importante na minha vida, que foi quando eu decidi entregar minha vida 100% a Deus, e eu deixei para trás nesse batismo todo o meu passado. Todo o meu passado ficou ali. Então eu saí, eu não tomei um banho, eu deixei meu passado morto ali, e eu decidi não mais errar. E eu continuei indo, continuei buscando, até que eu ouvi falar do Espírito Santo, que eu precisava do Espírito Santo, para que eu não voltasse mais a ser quem eu era. Só que veio a proposta da Fogueira Santa, e foi onde eu me lancei. Eu quis o Espírito Santo, então eu entrei com toda a minha força no altar, para que eu pudesse ser transformada. Eu tinha muitas outras coisas para eu pedir. A minha vida financeira não estava legal, porque eu estava numa miséria tão grande. Como eu vim da prostituição, então eu larguei aquela fonte de renda que eu tinha. Eu precisava de dinheiro, eu precisava cuidar da minha vida amorosa também, que estava um desastre. Então, todas as áreas da minha vida, não tinha saúde, não dormia, mas eu precisei priorizar o Espírito Santo. Porque o Espírito Santo dentro de mim, então eu teria força para vencer todas as outras áreas da minha vida e resolver todas elas. Então, juntei com aquela bagagem que eu trazia de problemas, de mágoa, coloquei a mágoa no altar, coloquei o ódio que eu tinha dos meus pais, coloquei o ódio que eu tinha de quem abusou de mim na infância. Eu me humilhei diante de Deus, porque eu não me achava digna de receber o Espírito Santo, então eu derramei tudo aquilo nos pés do Senhor Jesus. E quando eu desci, é como se eu não carregasse mais aquele lixo comigo. Aquele lixo ficou no altar. Então, eu tinha certeza que Deus ia me responder. Então, quando foi numa quarta-feira, eu fui diante do altar. Então, naquele momento, as luzes apagadas, tinha algumas pessoas diante do altar, e eu entrei no meio daquelas pessoas e eu fui lá na frente, lá a primeira pessoa, lá na frente, diante do altar. E eu ouvi o pastor falando assim: foi Deus que te trouxe aqui. Você não chegou aqui por acaso. Foi Ele que te trouxe. Não fale mais nada. Receba o Espírito Santo. Receba a certeza de Deus dentro de você. E eu criei naquela palavra, eu criei no que o pastor falou. E foi quando eu fui cheia do Espírito Santo. Eu fui cheia de uma certeza que Deus era comigo. Parece que todos os meus problemas tinham acabado naquele dia. Os meus olhos brilhavam, eu fiquei cheia de paz, de felicidade. A minha vontade era de sair falando para as pessoas que tinha jeito para elas, porque teve para mim. E depois desse dia, eu não desacreditei mais de mim e nem de ninguém. Eu era uma Thaíris empoderada lá atrás, mas de empoderada eu não tinha nada. Eu só falava que eu era empoderada e nas redes sociais porque eu mostrava um sorriso falso. Mas quando eu recebi o Espírito Santo, eu realmente fui empoderada. A minha vida financeira começou a mudar, eu passei a ter visão de futuro. Hoje eu sou microempresária, hoje eu tenho um salão de beleza. A minha vida financeira já estava resolvida, mas faltava alguma coisa. Faltava investir no amor. E foi quando eu comecei a participar das palestras da terapia do amor. Então eu aprendi o amor inteligente. Então foi aí que eu conheci alguém. Naquele relacionamento que não dava certo, de brigas, né? Foi onde eu conheci, que hoje é meu atual esposo, né? Ele também participa das palestras e ambos conheceram o amor inteligente e começamos a pôr em prática.
Foi aí aonde a gente se casou, né? Nós nos casamos na celebração dos casamentos em 2021 e hoje nós somos um casal realizado, feliz. Ele me faz feliz, eu faço ele feliz. Nas redes sociais, o sorriso era falso. Mas quem me vê sorrindo hoje, vê que o sorriso está nos meus olhos, que eles brilham, né? A paz que está dentro de mim reflete do lado de fora.